Bem-vindos à Lusac TV. Hoje vamos ter um programa muito interessante, como é de hábito. O Daniel não está connosco, mas estou eu. O Carlos Jesus vai fazer uma entrevista com Hugo Alves, cineasta português e provável cameraman para a Lusac TV. Eu vou estar à conversa com Guillaume Blot, presidente da Chambre de Commerce de Québec. O nosso ponto de vista habitual com o Carlos de Jesus e a Inês Faro vai fazer uma reportagem no exterior com o Nicolau Fonseca. Portanto, desejo a todos um bom programa. Estamos no Centro FI para conhecer o mais recente projeto de Nicolau Fonseca, o lusodescendente que nos últimos anos tem explorado as fronteiras da tecnologia, do corpo humano e da sensorialidade. Este é realmente um resultado de todas as suas paixões e uma grande aposta também na descoberta das sensações através da comida. Nicolau Fonseca, de origem portuguesa, traz muito também o seu lado português para esta exposição e conta com a participação de Isabel dos Santos, a atriz portuguesa, e mais dois outros membros da comunidade portuguesa. Este não é um conceito evidente, é uma exposição, instalação, performance e jantares coletivos que desafiam realmente a criatividade e são altamente multidisciplinares. Agora vou fazer o que o Nicolau Fonseca me propôs, de entrar nesta cabine atrás de mim de polinização e ver se realmente o que ele diz é verdade. Será que vão começar a crescer plantas dentro do meu corpo? Esta ideia, este projeto é um projeto que eu tenho desenvolvido durante anos. Então, nos últimos anos, tenho trabalhado tanto no meio do cinema, mais na web, projetos mais digitais, também instalações com outros artistas. E é um projeto, já faz anos que estou a desenvolver este projeto à volta da comida, à volta da história de um chefe que perdeu o senso do gosto, que começou por ser só uma ficção pura, simples, para o cinema. Mas depois, como a minha própria prática artística começou a ser mais complexa, o projeto também começou a ser mais complexo. Então, demorou anos a financiar, a desenvolver, e agora, finalmente, aconteceu. E encontramos uma casa, assim dizer, no Centro FI. Este ano existe, enfim, In the Mouth, que é uma exposição e uma série de eventos durante 3 semanas no Centro FI. Quem vem aqui ao centro, o que é que pode ver? Chega aqui e está à espera de ver o quê? De dia, então, In the Mouth é uma exposição que é gratuita, então acessível a toda a gente, e é uma exposição bastante sensual para os sentidos. Então, nomeadamente, o que chamamos de Poetic Food Center, que é mesmo uma exploração de diferentes tipos de simbiose que uma pessoa pode viver com a comida. Porque através de In the Mouth é mesmo a exploração da comida além do gosto. Então, o que é a comida? O que é esta matéria além do gosto? Então, a comida pode ser alguma coisa de económico, de ecológico, pode ser relações, pode ser tradições, pode ser cultura. Então, é uma matéria através da qual nós pomos muitos valores, muito conteúdo que nós damos à comida, e são essas coisas que eu queria explorar através de In the Mouth. Então, as pessoas podem ver instalações, podem ver vídeos, podem ver diferentes
peças de som e também temos a nossa cabine de polinização, que é, se as pessoas querem ter comida ou plantas que vão crescer dentro do corpo delas, podem ir passar um minuto e meio na cabine de polinização também. Eu acho o nome poético Food Center uma delícia. Acho que é um nome muito bem conseguido. Mas como é que este projeto realmente se passa num plano mais concreto? No sentido, eu sei que vocês pediram a quem quisesse participar que enviasse uma série de informações para vocês poderem preparar as refeições. Explica um bocadinho como é que funciona esse processo. Então, isso é o segundo lado do projeto. Não, o primeiro lado é a exposição, que acontece dia e de noite, 3 vezes por semana. Por semana temos os eventos, que nós chamamos Food Nights, Experimental Food Nights. Então, são jantares coletivos, máximo de 60 pessoas por noite, que são personalizados, mas coletivos ao mesmo tempo. Então, nós mandamos um questionário 2 semanas antes do evento a cada pessoa que compra o bilhete, para estabelecer uma mini biografia culinária de cada pessoa. E depois, com os chefs, que estão ali a trabalhar, aliás, nós depois fazemos um trabalho coletivo que é para criar mesmo uma experiência coletiva, para criar uma conversa culinária entre todas as pessoas que estão aí. Então, em vez das pessoas encomendarem a comida, terem acesso a um menu, o menu são as pessoas. Então, utilizamos as respostas do questionário para estabelecer uma experiência de comida para esse grupo. Então, cada noite é diferente, porque cada grupo é diferente. Eu acho que nós estamos a assistir agora à explosão da cultura foodie. Penso que e então, a comida, as pessoas conhecem os chefs pelo primeiro nome, há jantares especiais por todo lado, a cultura dos restaurantes, as revistas, as emissões na televisão. Toda a gente agora ouve as conversas quando uma pessoa está no autocarro, no metro, ouve-se as pessoas até falarem entre elas sobre o que é que prepararam no dia de antes, depois foi aquela galinha com aquele molho e aquelas coisinhas. Então, toda a gente está mesmo impregnado dessa cultura dos chefs e da comida. E muitas vezes eu acho que as conversas, que a comida é discutida muito em eixos, e que são eixos que são muito divididos. E então é a gastronomia, a estética da comida, as modas, o último tartar de carne está mesmo à moda e é aquilo. E também em coisas mais sociais, ou seja, a ecologia da comida, a economia da comida, que eu já falei, mas as coisas estão assim separadas. Eu queria fazer um projeto onde era mais o lado pessoal, das histórias e da intimidade e da cultura mesmo da comida, que eu acho que é a parte que vem ligar todos esses seres, e que se calhar é mais difícil de falar disso, porque é mais difuso, é menos concreto, não é? E é mesmo isso que eu queria fazer através de In The Mouth. Era atacar mais esse lado da comida como sendo cultura. O que é que nós temos a ver? Temos aqui frascos, não é? Eu vejo ali tiramisu e até vários tipos de comidas. O que é que isto representa? Bem, isto aqui, então, estamos mesmo sentados no meio de uma instalação que é para explorar o mundo do Chef Nuno, que tem que fazer uma mapa de gosto. Então, um chef que já não tem o sentido do sabor, o que é que quer dizer a comida para ele, quais tipos de memórias lhe vêm no espírito quando ele está em contato com diferentes sabores, diferentes cheiros, diferentes texturas, e é então para começar a fazer uma mapa da comida como sendo uma mapa emotiva da comida. Então, de pensar na comida como sendo uma associação a um espaço, a uma memória, a uma pessoa, a uma descoberta qualquer, se calhar a uma canção. Então, mesmo de pensar às impressões ou contexto da comida, então é isso que serve. E por acaso as pessoas gostam muito, porque é interativo, podem abrir e fechar os frascos, e nós escrevemos assim palavras em cima dos frascos, são mesmo as palavras da maneira da personagem do Chef Nuno de compartimentalizar, exato, a comida para ele, mas depois manda as pessoas nas próprias definições delas, e podem
participar em Enciclopédia do Gosto Emotivo através de um iPad. Temos aí uma projeção, então estamos a começar a acumular todas essas definições, se calhar um bocadinho mais emotivas da comida das pessoas. A tua relação com a comida tem alguma coisa que ver com a tua ascendência portuguesa, o facto de teres também da cultura portuguesa? Tem alguma influência ou tu achas que é transversal a todas as culturas e não particularmente específica da cultura portuguesa? Bem, eu penso que, pronto, sendo português, é claro que a comida tem um espaço no horário e na vida. Sempre me lembrei, quer dizer, eu passava os verões em Portugal e tenho sempre assim lembranças das minhas tias, os avós, que era sempre, ok, mas o que é que vamos comer? Quando é que vamos comer? Se era para ir à praia, para ir à praça, para ir aqui ou ali, era sempre preciso organizar o dia à volta das refeições, depois sempre o cafezinho à direita, à esquerda, assim, os lanches e as coisas. A comida é omnipresente e está sempre ligada a um lugar, está sempre ligada às vezes grandes e pequenas tradições, coisas que as pessoas fazem desde sempre e depois assim, comidas que as pessoas gostam de repetir a todos os dias, ou seja, o cafezinho é a oportunidade de conviver. E penso que a comida como convívio, para mim, faz muito parte de alguma coisa que eu identifico à cultura portuguesa, sim. Muito obrigada. Obrigado. Hoje temos o prazer de receber nos estúdios da Lusac TV Guillaume Blot, presidente da Chambre de Commerce Gay de Montreal. Bonsoir, Guillaume. Bonsoir. Bienvenue dans nos studios. Merci beaucoup de nous accueillir. On a vraiment le plaisir de t'avoir ici ce soir. Alors, la Chambre de commerce gay du Québec, le plus important réseau LGBT au Québec, organise un événement assez important bientôt. Tout à fait. Ben oui. Est-ce que tu peux nous parler un peu de cet événement-là? Et c'est l'événement, le Gala Phénicia. Le Gala Phénicia, donc c'est un gala de reconnaissance, c'est une fois par an. C'est notre 11e édition mm-hmm. cette année. Et puis, ce gala-là, ben, ça vise à reconnaître les acteurs de la communauté LGBT qui ont performé ou qui ont fait quelque chose d'exceptionnel durant l'année. Et ça s'adresse aux professionnels, aux entreprises, aux commerçants. Donc, mm-hmm. il y a des catégories pour chacun d'eux, que ce soit pour la qualité de leur politique des ressources humaines en matière LGBT, que pour leur service à la clientèle dans leur commerce mm-hmm. Au sein de la communauté LGBT. Donc, il y a vraiment une panoplie d'acteurs qui sont récompensés durant cette soirée-là. Portanto, perguntei ao Guillaume para falar um pouco de um evento que é muito importante para a Chambre de Commerce Gay do Québec e é a Gala Phénicia, que é uma gala importante porque reconhece as pessoas da comunidade LGBT que fizeram qualquer coisa de bom, que se destacaram durante o ano. Guillaume, c'est quand? L'événement. Alors, c'est le 13 novembre cette année, et puis c'est à l'hôtel Marriott Château-Champlain. Château-Champlain, oui. En plein centre-ville de Montréal. Et puis, on attend environ 250, généralement 200 et 250 convives à chaque année, qui est précédé d'un cocktail et ensuite d'un gala où les prix, les trophées mm-hmm. seront remis à chacun des candidats. Estava a explicar que a gala é no dia 13 de novembro no Hotel Marriott Château-Champlain e ele já tem bilhetes vendidos, claro, 200 pessoas, estão à espera de 200 pessoas, vai haver um grande cocktail e vai ser um evento muito giro. Guillaume, quand est-ce que la CCJQ a vu ses premiers jours? Bien, la CCJQ, elle a maintenant 17 ans. Mm-hmm. C'est un organisme qui a été fondé par un groupe de gens d'affaires qui voulaient faire la représentation de la communauté LGBT. C'est une chambre de commerce qui n'est pas comme les autres. C'est une chambre de commerce avec un statut particulier. Qu'est-ce qu'elle a de différent? Bien, généralement, une chambre de commerce, c'est local, à l'exception de celles mm-hmm. qui sont culturelles ou, comme nous, une chambre qui est basée sur une identification par rapport au genre ou à la sexualité. Donc,
Donc, cette chambre de commerce-là, ben, elle est de territoire québécois au complet. D'ailleurs, tu disais tantôt, la plus grande au Québec. Au Québec, on est la plus grande chambre au Canada au niveau LGBT et même au monde au niveau francophone. C'est vrai. Oui, exactement. Donc, la particularité d'une chambre comme ça, ben, c'est sûr qu'évidemment, on est comme une chambre de commerce qui représente les commerçants, les entreprises, mm-hmm. mais aussi, on défend aussi tout ce qui est lié à la communauté. Donc, la communauté LGBT, d'abord, de quoi elle est constituée. Mm-hmm. Donc, on a une étude pour ça, on pourra en parler. On a également aussi tout le tourisme qui fait mm-hmm. partie de beaucoup de notre communauté. Ouais. Ouais. Então, o Guillaume estava a explicar que a Chambre de Commerce gay já existe há 17 anos. Normalmente, a Chambre de Commerce é local. Neste caso, é através do Quebec. Portanto, é uma Chambre de Commerce que representa os comerciantes, mas não só os comerciantes, mas também as pessoas que fazem parte do grupo LGBT. Guillaume, vous avez d'autres activités, donc il n'y a pas seulement le gala Phénicia. Mmh. J'imagine que vous faites aussi, bon, ben, comme tu disais tout à l'heure, beaucoup d'activités de réseautage. Mmh. Moi, j'ai entendu beaucoup parler de vos 6 à 8, oui. qui apparemment ont beaucoup de succès. Comment ça se passe? C'est quand? Est-ce que c'est une activité qui est récurrente ou oui. est-ce que vous faites une fois par mois? C'est une fois par mois, c'est le dernier mercredi de chaque mois. Et puis les 6 à 8, ben, c'est l'activité de réseautage par excellence. Donc, il y en a 10 par année au fil de l'année. Mm-hmm. Et puis, c'est l'activité où les gens vraiment peuvent rencontrer les autres membres de façon complète. Puis souvent, c'est ce qu'on oublie là, dans une chambre de commerce. Les gens pensent que tout est gagné à la première visite, ouais. mais on tisse vraiment des liens à force de revenir. Moi, ça fait 8 ans maintenant que je suis membre de la chambre, mais je l'ai découvert au fil du temps. Puis à un moment donné, on se fait des connaissances. Puis parfois, on est dans un emploi où on a des nouvelles activités, puis finalement, des gens qu'on connaît depuis longtemps deviennent des alliés. Mm-hmm. Ça, on gagne vraiment à y revenir souvent. Donc, cette activité-là, c'est le but. Mais sinon, il y a également toutes les activités, comme on disait tout à l'heure, de conférences. Et comme on est une chambre québécoise, souvent, on avait des activités qui étaient très autour de la région de Montréal. Mais de plus en plus, on fait des activités dans la ville de Québec. On a l'objectif aussi d'en faire dans la ville de Sherbrooke. On en ça, a fait à Gatineau, près d'Ottawa, pour être aussi près du reste du Canada. Fait qu'on essaie aussi d'être un peu partout, parce que c'est ça le but également. C'est sûr. Ouais. Estava a perguntar ao Guillaume quando é que acontecem as atividades CC8, Cocktail CC8, atividade de networking, e, portanto, é uma vez por mês. São atividades para conhecer outras pessoas e conversar, mas também essas atividades são feitas não só em Montreal, mas noutras cidades aqui na província do Quebec, como Sherbrooke, Gatineau. Oui, la ville de Québec elle-même. La ville de Québec. Oui, puis on se promène un peu partout. On est allé récemment dans les cantons de l'Est sur un vignoble avec nos membres parce qu'on a fait un partenariat avec Fierté Agricole, oui. donc des membres du milieu de l'agriculture. Donc un autre marché qui est aussi un commerce LGBT par lequel on englobe ouais. avec la chambre de commerce. Est-ce que les communautés culturelles s'affichent au sein de la CCJQ? Il y a une progression oui. au fil des 17 dernières années. Bien, il y a eu toutes sortes de progressions dans les mœurs. D'abord, il y a eu un moment où il y avait presque juste les G, les mm-hmm. gays qui étaient présents. Oui. Et ensuite de ça, les LGBT est apparu. Puis maintenant, on a une chambre de commerce qui est de plus en plus diversifiée. Mm-hmm. Au niveau des communautés culturelles, même phénomène. C'était très local, puis très des gens d'ici. Et puis maintenant, bien, la communauté, elle s'est beaucoup diversifiée. Je te dirais qu'au niveau des Européens, notamment, on a vu apparaître bien, d'abord les Français, parce ouais. que la culture est très proche. Mais dans les dernières années, Italien, Espagnol et maintenant Portugais. Portugais? Oui, alors la communauté portugaise, oui, elle est de plus en plus présente. D'ailleurs, on a un des membres de notre conseil bien, d'administration. Oui, c'est ça que j'allais demander, s'il y avait des membres portugais qui font partie de la Chambre gay. Oui, Daniel Ferreira est membre de notre conseil d'administration. Ferreira. Oui, exactement. Et puis, il est. Donc, lui, son mandat, c'est justement de développer davantage cette communauté-là.
Dans les dernières années, on a eu des 6 à 8 dans des commerces portugais ici à Montréal, pas très loin, Saint-Laurent et Rachel. Oui, oui. Fait qu'on a quelques commerces comme ça qui sont là. Le Pereira, pas juste Daniel, Pereira qui est connu aussi pour son commerce. Donc ça fait partie des gens qui gravitent autour de la chambre. On a eu le restaurant Boca Iberica, on a plusieurs autres. C'est bien, c'est voilà. Bien. Ouais. Donc les Portugais sont bien là à la chambre, on est bien contents de ça. Puis, on les invite à venir nous rejoindre aussi. C'est sûr. Portanto, perguntei ao Guillaume se a comunidade portuguesa participava nas atividades, se havia alguns membros portugueses, e o Guillaume esteve a dizer que sim, que há membros que são portugueses, comerciantes e não comerciantes. Aliás, o Daniel Pereira, o nosso amigo, o meu co-animador, faz parte da Chambre Gay, Chambre de Commerce Gay do Quebec, e o objetivo dele é de desenvolver as relações entre a Chambre de Commerce e a comunidade portuguesa. Est-ce que tu connais la réalité gay de la communauté portugaise? Je dirais, parce que je ne voudrais pas m'avancer très spécifiquement sur la communauté portugaise, mais toute la communauté, finalement, européenne a des mœurs très différentes d'ici. Au Québec, on est chanceux, on a un niveau d'acceptation qui est unique au monde. Donc, c'est pas toutes les sociétés qui ont les mêmes mœurs à ce niveau-là. Et puis, c'est sûr que la réalité européenne est très différente d'ici à bien des écarts. Souvent, au niveau de l'acceptation, d'abord, la personne qui est LGBT vit un moment de transition qui est plus long, qu'il y a plus de questionnements, sachant que l'acceptation est différente par la famille, par les proches. Et la famille et les proches, il y a un... Lorsqu'elle devient au courant puis qu'elle apprend ça des LGBT, l'acceptation est différente. Mais il y a un beau progrès ici au Québec de ces communautés-là. Mais souvent, il y a aussi un peu de déni encore aujourd'hui. Ouais. On l'accepte, mais on ne veut pas trop en parler. Oui, c'est encore un peu tabou. Mais moi-même, je viens d'une famille québécoise, oui, et puis ça a pris quelques années, toute cette transition, avant une acceptation. Oui. J'ai la chance aujourd'hui d'avoir... j'ai toujours eu des parents qui m'aiment beaucoup, mais j'ai la chance de pouvoir le vivre, le dire, d'avoir un copain qui est toujours bienvenu à la maison, et dans ma famille élargie, de ne pas être jugé. Oui. Mais je sens qu'il y a encore, évidemment, dans les communautés culturelles, il y a encore du chemin à faire, mais on va vers là, puis on le sent, puis c'est beau ce qui est en train de se passer dans les autres communautés aussi. O Guillaume estava a explicar que, porque perguntei-lhe se ele conhecia a realidade gay na comunidade portuguesa. Ele diz que não conhece propriamente da comunidade portuguesa, mas da comunidade europeia, e que é um bocado diferente porque nem sempre as pessoas aceitam as pessoas gay, e a própria pessoa também tem um certo desenvolvimento a fazer para que não seja julgado. Portanto, é um bocado diferente da comunidade quebequense. Guillaume, notre entrevue tire à sa fin, puis j'ai encore plein de questions pour toi, mais comment on peut devenir membre, alors pour les gens de la communauté portugaise qui seraient intéressés à devenir membre, soit à titre individuel ou commerçant, comment ils peuvent faire ça? Est-ce qu'il y a un site internet? Est-ce que... Tout à fait. Déjà, souvent, la première étape pour devenir membre, c'est de prendre des informations puis de voir comment l'organisme fonctionne. Donc, le site internet www.ccgq.ca donne les informations à ce niveau-là. La page Facebook, on est très actifs sur Facebook également, puis c'est un beau moyen d'échange. On a une belle communauté qui est là-dessus, qui échange. Guillaume, merci beaucoup d'avoir accepté notre invitation. Un grand plaisir pour moi. Puis on va sûrement se voir dans un de ces 6 à 8. Et je compte sur la communauté portugaise à rejoindre, évidemment, la Chambre de commerce et à venir nous voir. Portanto, o Guillaume convida a comunidade portuguesa a ser membro da Chambre de Commerce Gay do Quebec. As informações aparecem abaixo do ecrã. E também convidam todos a participar à Gala Finicia, que terá lugar no dia 13 de novembro. Aqui acaba a nossa entrevista. Nós vamos fazer uma pequena pausa, mas fique connosco.
Duas semanas depois dos trágicos acontecimentos que enlutaram o Canadá, as pessoas continuam a perguntar-se o que é que se teria passado na cabeça daqueles facínoras que tiraram a vida a dois soldados canadianos. No primeiro caso, foi uma notícia que nos deixou de boca aberta. Muitos pensaram um lobo solitário, um deslocado. O indivíduo resolveu atirar-se com o carro, atropelar os militares que saíam da base militar ali perto do centro comercial onde ele estava, à espera deles. Atirou-se sobre dois que viu à frente dele. Felizmente um salvou-se. E realmente, para que não houvesse dúvidas de que se tratava de um ato de terrorismo, ele próprio teve o cuidado de telefonar para 911 a dizer que tinha cometido aquele ato em nome de Alá. Fugiu, foi apanhado e foi abatido. Já no caso de Ottawa, o facínora resolveu atacar-se com uma carabina ao soldado que estava a fazer a guarda ao monumento pelos soldados caídos em combate e resolveu depois entrar armado pelo Parlamento adentro. Enquanto que no primeiro caso, todos pensavam, portanto, que se tratava de um deslocado, a notícia não foi mais além, praticamente, que o Canadá e alguns jornais da América. Já no segundo caso, com o fascínio a entrar pelo Parlamento, a notícia deu a volta ao mundo. A tal ponto que eu próprio recebi telefonemas de alguns jornalistas de Portugal a perguntarem-me o que é que se estava a passar. Porque o fluxo das notícias das agências noticiosas não dava conta exatamente do que é que se estava a passar aqui no Canadá. E a pergunta que eles me faziam era exatamente, mas o que é que se passa aí? Porque, como nós sabemos, tanto aqui no Canadá como lá fora, isto é considerado uma terra, e é, de gente pacífica, ordeira, amiga da justiça, da paz, gente aberta, acolhedora. Como é que se justifica um ato destes? No caso dos dois facínoras, há três coisas em comum. Primeiro, é que nasceram no Canadá, foram criados no Canadá, os dois. Ambos se tinham convertido ao Islão. E terceiro, a ambos tinha sido recusado o passaporte que eles queriam para poderem sair do país e irem combater com os terroristas do chamado Estado Islâmico. Eu já disse aqui, sinto-me à vontade para o dizer outra vez, de que não estou de acordo com a implicação militar do governo canadiano neste combate contra o exército do chamado Estado Islâmico. Já o disse, que penso que seria muito mais útil para as vítimas daqueles facínoras que o Canadá mantivesse uma atitude de auxílio humanitário. Mas daí a saltar às conclusões, como certos têm feito, de que estes dados deslocados foram o resultado direto da implicação canadiana neste combate contra as forças do Estado Islâmico, a meu ver, é uma conclusão errada, muito errada mesmo. Porque não é de agora que o Canadá está considerado na lista dos inimigos a abater por parte dos islamitas radicais. Já no tempo do Sr. Paul Martin, ministro liberal, a Al-Qaeda tinha posto o Canadá entre os países a serem combatidos. E, aliás, já tem havido vários complôs, tentativas de terrorismo aqui no Canadá, que têm sido neutralizados, exatamente por indivíduos que consideram que o Canadá também tem que ser combatido. Nós só podemos compreender, ou tentar compreender, o que se passa na cabeça destes fanáticos quando começamos a saber o que é o Islão. Por exemplo, no dia a seguir ao tiroteio em Ottawa, o nosso Primeiro-Ministro do Quebec, o Sr. Philippe Couillard, veio à televisão, tentando pôr água na fervura, enfim, evitar certos deslizes que pudesse haver da parte da população canadiana contra os nossos concidadãos
muçulmanos. Foi um gesto de boa vontade, muito apreciado. Mas eu pergunto-me, profundamente e sinceramente, será que os nossos concidadãos da religião muçulmana, convictos, fiéis, que seguem os preceitos, estão realmente aptos a viverem em democracia? E não sou só eu que faço esta pergunta. Aliás, andam por aí vários imãs, esses pregadores da religião muçulmana, a dizer que o Islão é incompatível com a democracia. E compreende-se que realmente assim seja. Por vocês repararem, o Islão o que é? É a religião a regularizar todos os setores da vida da sociedade e dos indivíduos. Tanto o poder político, como o poder da justiça, como o ensino, as escolas, tudo deve estar subordinado àquilo que está escrito no Alcorão e que foi, em princípio, ditado por Deus ao seu profeta Maomé. Por conseguinte, a democracia em que a religião não tem direito de cidade para impor, seja a quem for, uma maneira de pensar, numa democracia onde todos nós somos livres de dizer e de aderir ou não aderir a uma fé, de eleger aqueles que nos devem governar, isto é contra os princípios de base do Alcorão, ou seja, da religião muçulmana. Aliás, o que aconteceu com a chamada Primavera Árabe, que foram os jovens que se revoltaram contra as ditaduras locais e conseguiram derrubar os ditadores, e que quiseram impor uma agenda de liberdade, uma agenda de democracia, acabaram por ser derrotados pelos grupos islâmicos, nomeadamente os chamados a Irmandade Islâmica, e aquela primavera transformou-se num inverno, perdão dizer, num inferno. Ora, é mais chegado o tempo que realmente dentro da sociedade muçulmana, entre os fiéis, tanto no Ocidente como lá dentro, os universitários, os intelectuais, se debrucem sobre realmente o fundamento e que é a altura, provavelmente, de fazer, como fez a Igreja Católica, um adjornamento, que é tempo de porem em causa, como fizeram os cristãos, que realmente também tiveram, na Idade Média, na Idade das Trevas, um Papa, que era o poder espiritual, que mandava no poder temporal, que eram os reis, os príncipes, os condes, os duques e toda essa. E nós libertámos disso. E até nos libertámos disso muito graças ao Califado de Córdoba, que tinha acolhido no seu seio intelectuais, geómetras, matemáticos, filósofos de toda a parte do mundo, que tinham traduzido os filósofos da Grécia e todo o saber da Antiguidade, e foi com esse saber que deu aso ao Renascimento, e quem diz Renascimento diz ao humanismo, e quem diz humanismo diz à democracia. Portanto, esta é a altura para os nossos concidadãos do mundo, muçulmanos, de fazerem um exame de consciência e perguntarem-se se também não é tempo de eles saírem da Idade Média, das trevas, da obediência cega, da ignorância, a princípios de uma outra época. Em todo caso, é este o meu ponto de vista. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Oh.
tiver que usar mais na avenida. Quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com o meu samba. O meu anel de bamba entrego a quem mereça usar. Eu vou ficar no meio do povo espiando, minha escola perdendo ou ganhando mais um carnaval. Antes de me despedir, deixo ao sambista mais novo o meu pedido final. Comigo! Antes de me despedir, deixo ao sambista mais novo o meu pedido final. Cantem comigo! Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com meu samba. O meu anel de bamba entrego a quem mereça usar. Que lindo! Eu vou ficar no meio do povo espiando, minha escola perdendo ou ganhando mais um carnaval. Antes de me despedir, deixo o sambista mais novo o meu pedido final. Antes de me despedir, deixo o sambista mais novo o meu pedido final. Todo mundo! Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer. Bem-vindos à Lusac TV. Hoje temos aqui um convidado, de certo modo, surpresa. Estamos a falar do Hugo Alves, que está mais ou menos passagem, provavelmente vai ficar permanentemente entre nós. Hugo Alves, você é cameraman, tem uma experiência em cinema, documentário, já apresentou documentários no cinema. Como é que aparece esta sua oportunidade de vir parar a Monte Real? Boa tarde, obrigado por me terem aqui no vosso programa. A oportunidade tem a ver com um grande amigo meu que
foi meu colega de turma quando estudávamos cinema em Lisboa. Ele conseguiu uma bolsa que o permitiu vir fazer um estágio aqui em Montreal, acabou por ficar cá e nós mantivemos sempre contacto e eu decidi vir aqui e aproveitar a oportunidade de estar com ele para conhecer também um bocado mais a cidade e ver se era uma cidade que eu achasse que era interessante para mim, e sim, e fiquei apaixonado pela cidade, de maneira que, pronto, que cá estou. Profissionalmente, já teve algum contacto com o meio local da televisão ou do cinema? É assim, neste preciso momento eu colaboro com a CUTV, que é uma associação não lucrativa da Universidade de Concórdia, e tenho colaborado com eles. Basicamente, eu sou o host das reuniões de produção com o título de Associate Producer for TV and Film. Portanto, as reuniões de produção são um espaço que está aberto a todos os membros da Universidade, da CUTV em específico, quer façam parte da Universidade de Concórdia ou não. As reuniões de produção são um espaço que está aberto a os membros poderem vir, poderem saber que projetos é que estão a acontecer neste preciso momento e voluntariarem-se a esses projetos. Ou não. Na sua perspectiva, qual a implicação que poderá ter em relação à própria comunidade portuguesa cá em Montreal? Este espaço da CUTV, não é? Não, refirmo profissionalmente. Eu? Sim, como pessoa, como é que se vê a sua possível implicação na comunidade, uma vez que nós também temos esta estação, portanto... Não, é assim, eu estou totalmente disponível a mergulhar na comunidade e naquilo em que eu puder ajudar e naquilo em que eu puder trazer as minhas competências claro que sim. Claro, porque a sua participação, a sua vinda para o Canadá, melhor dito, é realmente contrastante com o tipo de imigração que nós tivemos nos anos 50, nos anos 60, que eram sobretudo pessoas que vinham trabalhar para as fábricas, para os campos. E nós hoje estamos a assistir a uma imigração de pessoas já com formação académica superiores à média, em geral. Qual é o panorama da juventude portuguesa nesse campo? Bom, essa pergunta é uma pergunta muito interessante, porque, para dizer a verdade, eu imagino e sinto que as pessoas da minha geração têm uma certa dificuldade em conseguir encontrar dentro do seu país alguma esperança profissional. Ou a hipótese de poderem ver, de se poderem ver, é fazer profissionalmente aquilo para que se habilitaram e aquilo em que investiram pessoas como eu, que basicamente investiram muitos anos em saber aprender sobre, no meu caso, sobre cinema, não é? Os anos todos que eu investi para aprender para saber aquilo que eu sei hoje em dia, é difícil ver em Portugal um retorno. O que é uma pena, porque o próprio país investiu em pessoas como e de maneira que, infelizmente, eu não sou o único que está nesta situação. O que é que pensa? Disse-me que gostou muito da... Há quanto tempo é que está cá em Montreal? Há muitíssimos poucos meses. Faz meses. Portanto, disse-me que gostou muito de Montreal, que está encantado com a cidade. Já teve algum contacto em particular com a comunidade portuguesa? As suas instituições, as suas aulas de informação, grupos? Sim, já tive algum contacto, porque... E bastante interessante, com pessoas, não só com a Lusac TV, mas com as pessoas que estavam relacionadas com a
com aquela revista do Galo, do livro do Galo. Lista de contactos da comunidade portuguesa, não é? Que para quem vem de fora é bastante curioso. É a lista telefónica comercial de Montreal. Pronto, exato, da comunidade portuguesa. Não é? Já estive na escola, naquilo que costumava ser a antiga escola onde se ensinavam as aulas em português, não é? Antigamente. Também já estive nesse espaço. Por causa de uma iniciativa que tinha a ver com o Instituto de Camões, que veio dar uma formação a professores portugueses que estão cá em Montreal. Então havia um curso, qualquer coisa de uma reciclagem, e que eu também pude ter algum contacto com essas pessoas. E ainda em relação à comunidade portuguesa, há algum aspecto que tenha assim sobressaído particularmente? Que de certo modo veio confirmar ou surpreender nas expectativas que tinha? Vem-me surpreender, portanto... Uma pessoa que vem de fora tem a ideia que os portugueses fora do seu país são pessoas muito trabalhadoras e muito esforçadas. A gente tem esta ideia, eu vim aqui e confirmei. É o que eu tenho visto, pelo menos. São pessoas que são pessoas que estão totalmente inseridas dentro daquilo que é a realidade de Montreal, como uma etnia, afirmam-se como uma comunidade dentro da cidade, e isso para quem vem de fora percebe que estas pessoas estão integradas, que fazem parte da cidade, não é? A parte da surpresa é ver a alegria que estas pessoas têm por fazer, por cá estar, não é? Contagia-se um bocado essa alegria. Esta, sinceramente, é a impressão que eu tenho de quem... Porque realmente não é muito frequente haver notícias das comunidades portuguesas lá, que tenham eco lá em Portugal. Não, infelizmente não, tradicionalmente não, apesar de que hoje em dia é mais frequente do que era há uns anos atrás. Nós hoje em dia, especialmente durante a tarde e durante os fins de semana, também à tarde, sente-se que da parte de Portugal há uma vontade de estar mais em contacto com as pessoas que emigraram, mais que não seja porque... Por causa das pessoas que lá estão no país e que têm muitas vezes o resto da família toda fora do país, não é? Mais que não seja assim, nós em Portugal temos um retrato, hoje em dia melhor do que há uns anos atrás, um retrato da quantidade de pessoas que têm muita família fora do país e que mandam beijinhos para a família e eu hoje em dia vejo isso a acontecer mais. Aquela imagem miserabilista que havia, de certo modo, do imigras, do indivíduo que manda construir uma casa de estilo maison, ainda persiste? Não, já aconteceu muita coisa desde a altura que se formou essa ideia, já aconteceu muita coisa em Portugal e ultimamente o facto de a imigração hoje em dia estar associada não propriamente, como disse, e bem, não é? Hoje em dia a imigração, as pessoas em Portugal perceberam que a imigração não toca só às pessoas com menos recursos ou com menos formação. Aliás, nós tivemos um ministro que sugeriu que a porta de saída fosse a imigração. Sim, de maneira que toda a sociedade mudou um bocado... aquilo que é as suas ideias sobre a imigração, ou seja, a imigração... Mas hoje... na sua família próxima tinha já alguma... Sim, sim. Já tem alguns imigrantes? Sim, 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 sim. Tenho um tio, aliás, o meu padrinho vive desde sempre, desde que eu o conheço, vive em Newark, em Nova Iorque. E, portanto, toda a família, todos os meus primos e tal, dessa parte está na América. Tenho um outro tio... com um outro primo meu, que viveram muitos anos na Austrália, e o meu primo ainda continua a viver lá em Melbourne, e o meu tio vai voltar, teve uns anos em Portugal e vai voltar agora para Melbourne, porque... Digamos que é uma viagem um pouco mais longa que Montreal-Lisboa. Sim, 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 sem dúvida. Faz com que a viagem de Montreal-Lisboa seja um sopro. Paraíso. Exatamente, exatamente. Sim, senhor. Olha, eu gostei muito de o encontrar, de o conhecer. Espero que os nossos telespectadores também tenham tido esse prazer. E provavelmente, se assim as coisas acontecerem,
vamos ter a oportunidade de o ver mais frequentemente na nossa comunidade e quem sabe se um dia não vamos também poder contar com ele nas nossas reportagens. Obrigado por estar connosco. Voltamos já. Espero que gostaram do programa de hoje. Não se esqueçam que a Lusac TV está aqui todas as segundas-feiras às 9 da noite. Também a telenovela Pai à Força, segunda, quarta e sexta. Podem consultar o horário no jornal Lusopress e também a nossa página Facebook. É só ir lá, clique no gosto e já está. Desejo a todos uma boa semana. Tchau! Portuguese, it would be all right.